Já estou aqui na área de lançamentos da Massey Ferguson. Eu já vou começar aqui com o primeiro, que é o pulverizador autopropelido MF8225HD, que tem a maior capacidade de rampa. A principal mudança dessa máquina é a maior capacidade de rampa do mercado. Nós temos agora 34% de capacidade de rampa, trazendo uma maior disponibilidade de máquina para o produtor rural, tanto no uso de terrenos declivosos, quanto também a disponibilidade da máquina na entrada antes, na lavoura, né? Além disso, nós temos também o opcional agora de uma máquina com barras de 30 metros para a classe 2 e também possui 9 seções na divisão aí, trazendo menos sobreposição para o cliente final. Nós temos um motor AquaPower de 174 cavalos, é um motor forte para uma máquina classe 2 e além disso, ele é um motor agrícola. Quando a gente fala motor agrícola, é uma máquina que tem um motor que tem o menor desgaste de peças, natural, e também o consumo de combustível. Além disso, nós temos um vão livre de 1,65 m, que é uma das importâncias dessa máquina para a agricultura, né, para a questão de amassamento de plantas, e também uma variável de vitola hidráulica, que sai de 2,80 até 3,40. O heavy duty, principalmente, é a questão da transmissão, né, que herdou o heavy duty, e principalmente é a questão que da mudança da transmissão, e agora uma transmissão paralela aos eixos, né, eixo dianteiro e eixo traseiro, aí tendo a possibilidade de 34% de capacidade de rampa e essa questão da disponibilidade da máquina para a lavoura do produtor. No sistema de pulverização, o operador tem tudo ao seu toque, fica tudo fácil de realizar o manejo, principalmente questão de limpeza de filtros, mudar a operação, realizar o abastecimento. Essa máquina hoje ela já está contemplada com o sistema GPS, com piloto automático, corte de seção automático, tudo de standard já sai com esse opcional. E ela é uma máquina preparada para a telemetria, né? Então, o cliente, na opção de compra, ele pode selecionar sistema telemetria Massey Connect, que vai ter toda a operação na palma da sua mão, podendo verificar a máquina de onde ele estiver. Nós contamos com uma bomba centrífuga de 568 litros por minuto, onde o cliente pode fazer tanto a baixa vazão quanto a alta vazão, lógico, selecionando as pontas de pulverização corretamente, trazendo aí qualidade na aplicação da máquina. Agora a gente vai conhecer a nova série de colheitadeiras híbridas HD. Então, a grande diferença de uma colheitadeira híbrida para uma axial é que a híbrida consegue desenvolver bem, entregar bons resultados, mesmo com altos níveis de umidade. O que isso significa? Consegue começar a colher mais cedo no dia e consegue colher até a noite. Percebe que a gente aqui está numa rampa, né? E isso é para fazer até uma simulação e para mostrar para os clientes grande benefício dessa nova série de híbridas HD. Tem áreas dobradas ou coxilhas, como a gente fala aqui, mas tem muitos desníveis. Então precisa ter uma boa capacidade de rampa, que é conseguir essa capacidade para subir, para vencer essas elevações e seguir trabalhando. No eixo dianteiro tem uma nova transmissão de 4 marchas, a série antiga 3 marchas e todas as máquinas dos competidores neste nível são de 3 marchas. O que a gente consegue com essa transmissão de 4 marchas? Consegue botar ali em segunda marcha e fazer qualquer terreno, até com inclinações bastante elevadas, sem mudar de marcha e mantendo essa velocidade, que foi o que eu comentei. Se um terreno é mais plano, coloca em terceira marcha, que vai aí dar um pouquinho mais de velocidade, e segue também na mesma pegada, colhendo sempre numa situação mais perene. Aqui atrás dos rodados dianteiros, a gente tem as novas reduções finais HD. Então aí, heavy duty, então com trabalho pesado. Que também, em conjunto com a transmissão, vai conseguir levar todo esse movimento e toda essa força para as nossas rodas dianteiras, que é aonde vai fazer toda a força para levar a nossa máquina. E o terceiro ponto, que completa o kit HD, é todo um sistema hidráulico novo, com nova bomba hidráulica e novo motor hidráulico. Essas 3 coisas, então, que são o HD da nossa nova série de híbridas. Esse conjunto, como a gente batizou de brincadeira, o casal perfeito do 8S e a Nova Momento, é pensado para os agricultores aqui do Rio Grande do Sul. O trator 8S é um trator que ele foi premiado o ano passado, o trator do ano. Então, ele é um trator que surge de um conceito, de série de novidades e de entrevista com clientes ao redor do mundo. A gente perguntava para o cliente, basicamente, o que precisa ter um trator na faixa de 250 a 300 cavalos. Aí então veio aí economia de combustível, versatilidade,
É um trator que tem 205 litros de vazão no controle remoto já a partir dos 1.600 RPM. Então eu consigo trabalhar com rotações mais baixas pela característica de curva de torque também, entregando a mesma vazão que a plantadeira precisa. Bom, além do tamanho dela ser uma plantadeira dobrável, aonde eu fecho ela em menos de um minuto e meio, ou abro ela em menos de um minuto e meio para o transporte, então hoje tem uma largura de 13,60 para me transportar na estrada, é uma máquina que ela foi pensada e desenvolvida para a região sul. Então eu tenho 3.500 litros de capacidade de adubo e também 3.500 de semente. O diferencial dela está que eu tenho um sistema que eu consigo aumentar ou diminuir a pressão nas linhas aqui na ponta da asa. Então eu faço que eu tenha uma distribuição de peso uniforme na minha plantadeira. Então independente de eu estar cruzando uma curva de nível, um terraço, a posição que eu vou colocar a semente no solo vai ser a mesma profundidade, em cima do terraço ou embaixo do terraço. O ponto diferencial da máquina está aqui, que é esse cilindro aqui que eu consigo controlar lá de dentro da cabine a distribuição de peso na minha linha. Então eu consigo equilibrar ela, a máquina, no solo. Não vai acontecer de eu estar passando um terraço e a ponta da asa está lá em cima do terraço e cavocando demais porque tem muita pressão. Eu posso tirar a pressão lá, mantendo a uniformidade do meu plantio. Outra vantagem dessa máquina é quando a gente olha a posição das linhas do pente central, a gente vai ver que a gente tem três comprimentos de linhas. Com isso eu consigo ter um fluxo maior de palha na minha máquina. Então com isso eu consigo entrar mais cedo na minha lavoura, já com um pouquinho de umidade, e sair mais tarde, dando uma maior jornada de trabalho para o nosso agricultor. O 8S ele tem tudo aquilo que precisa para esse momento. Então é um trator que, se eu quiser acoplar ou desacoplar a máquina, não preciso estar puxando o fio lá de dentro, engatando mangueiras. Eu simplesmente fui aqui atrás, conecto as mangueiras, subo para a cabine do meu trator, eu abro, fecho a plantadeira, vou para o campo, planto, volto para casa. Essa facilidade de todos os comandos na ponta dos meus dedos, ali na palma da minha mão. Isso dá mais rendimento operacional para o meu cliente, isso dá maior conforto para o meu operador. É mais rendimento, é mais dinheiro no bolso dele.